Está no ar o nosso som de festa. E o nosso som de festa de hoje é com esse cara que já passou pelo grupo El Chan. Ele já emplacou diversos sucessos, tanto no Brasil quanto no exterior. Estou falando, sabe de quem? Renatinho da Bahia. O Som de Papo está aqui para acompanhar essa live. Vamos bater um papo com ele e você aí de casa fica com os melhores momentos desse evento. E vamos começar assim, nesse clima. Vambora! Nessa cidade todo mundo é do Oxum. Homem, menino, menina, mulher, ora iê, iê, oh, ora iê, iê. A força que mora na água não faz distinção de cor. E toda a cidade é do Oxum. Alô, Som de Papo! É do Oxum, ora iê, iê, iê. É do Oxum. Iê, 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 é do Oxum. As melhores possíveis, né? Primeiro, só o fato de estar aqui no Circuito Barrondina, conhecido mundialmente e também sendo convidado por um chefe renomado, como o chefe Lúcio, um cara extraordinário, que abriu as portas da casa dele pra gente e as portas da cozinha também. Assim, a gente já começou a fazer a feijoada desde cedo, porque não ia dar tempo de fazer a live e cozinhar por conta do tempo. E também da panela de barro. Mas já tá tudo mais ou menos no mise-en-scène, como o professor fala. Rolou o mise en place e agora vai rolar o mise-en-scène. A gente vai tocar e já vai deixar a feijoada aqui no ponto pra galera jogar duro. É isso aí. Prazer enorme, o feijão tá aqui. A galera tá falando que a fumaça não tá subindo porque a panela ainda tá esquentando. Mas daqui a pouco o nosso feijão vai sair. Com certeza, fique de boa. E a gente vai fazer aqui um esquema. Ó, agora joga o tomate, já foi o alho, a cebola, agora vai o tomate e o pimentão. Rapaz, esse feijão vai ficar top, viu? O Renatinho aí preparou um negócio de uma feijoada muito bacana, numa panela de barro, que na panela de barro é como se faz feijão há muitos e muitos anos, né? Vem dos ancestrais da gente, vem dos africanos quando vieram para o Brasil. Então é uma feijoada saborosíssima, uma feijoada de feijão preto, que o Renatinho passou uma boa temporada lá no Rio, né? Verdade, verdade. Então aí, e feijoada mesmo, viu? Pé de porco, orelha de porco, rabo, carne de fumeiro, carne de sertão, tem de tudo. Show de bola. Feijoada completa. Joga essa mais pra lá, joga essa mais pra lá, joga essa mais, traz orquestra. Odo, axé, odo, axé, odo, axé, odo, odo, axé, odo, axé, odo, axé, odo. Isso não tenho só uma, tô com vários desse ano de 2020. Cada mês a gente lançou a música na plataforma digital. Assim, foi uma forma da gente levar o nosso trabalho, mostrar para as pessoas que a gente conseguiu dar continuidade ao trabalho, mesmo com essa questão da pandemia. Mas a galera pode curtir nas plataformas digitais, Meu Povão Balança, Tava Esperando, Sincero, Salada de Fruta, enfim. E também as músicas antigas do Tchan, que tá praticamente umas 2, 3 horas de sucesso aí. É só vocês entrarem nas plataformas digitais. Minha banda passando a galera na dança, meu povão balança, meu povão balança, meu povão balança, meu povão balança. 1, 2, 3, vai! Minha banda passando a galera na dança, meu povão balança, meu povão balança, meu povão. Alô, Sandro Bala, alô, Gil Nascimento, tá! Minha banda vai, vai, vai. Alô, Jorginho! Todas paradas no meio do coro. Toda alegria, massa que é festa. E a galera curte, sacode, balança. Alô, Xelargolo, aquela dancinha, Xelargolo. O swing pistou sabão. A galera curte pra valer. Todo mundo sacode, joga pra lá, joga pra lá. Minha banda vai.
Porra, Diego. Que porra, Diego. Minha banda, digo não. Meu povão, Carnaval da Bahia, música no carnaval. Quebra. Isso é gastroarte, o resto é conversa. Tá em todas as paradas no meio do coro. Tal alegria, mas você quer festa. E a galera curte, sacode, balança. Balançando a pipoca, agita camarote. O swing gostoso, tá bom. A galera que curte pra valer. Pro lado direito eu falei. Vai! Minha banda vai. É disso que eu tô falando. Minha banda pra esquerda. E minha banda passando, a galera na dança. Primeiro agradecer, né? Agradecer a Deus, agradecer a todos e principalmente ao chefe Lúcio, que abriu as portas pra gente. Podem ficar ligados aí no Som de Papo, com essa galera maravilhosa do Som de Papo, esse programa maravilhoso, que só tem coisa bacana. Obrigado aí pelo carinho de vocês. Tamo junto e misturado sempre. Valeu! Sempre. Me dá um lá maior no reggae aí pra mim, G. 1, 2, 3, vai! Em homenagem a chefe Lúcio, a Sheila Argolo, nossa grande produtora Sheila Argolo. Obrigado pelo carinho, Sheilinha. A Michele Magalhães também, produção. Mas, produção, vamos trabalhar, produção. Comigo. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Oh yeah. A la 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 long, a la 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 long, long, long. One more time. Eu não consigo parar de pensar em você. E meus amigos só sabem falar de você. Eu não resisto à sua tentação. Quero você pegando em minha mão assim. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Oh yeah. A la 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 long, a la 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 long, long, long. E aí, gostaram do nosso som de festa de hoje? Com Renatinho da Bahia? E chegou o grande momento que todos esperavam. A nossa celebridade artística do dia é... Tchan, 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 tchan! A banda Limão com Mel! Não esqueçam, acessem nossas redes sociais, o nosso portal e escutem a nossa rádio para ouvir uma boa música. E falando em boa música, encerramos o nosso programa com o clipe da banda Limão com Mel. Até o próximo programa. Tchau, tchau! O tempo não volta atrás, ferida não cura sem dor. Se você perdeu o amor da sua vida, foi porque não cuidou. Agora é tarde pra se arrepender. Nunca mais você vai beijar minha boca, nunca mais vai poder me abraçar e não vai mais tirar minha roupa. Não é vingança, não é pessoal, só tô tentando ser feliz. Tem alguém cuidando do coração que você não quis. Mas se der saudade, abrace o travesseiro e chame de amor. E beije ele como você me beijou na última vez que a gente fez amor. Oh, oh, oh.
Agora é tarde pra se arrepender. Nunca mais você vai beijar minha boca. Nunca mais vai